Bom dia, meu colega Ciruto. Como tu falou, Raul, diretor. O Biba ainda nem atu. Raul, tu tura conoba. Isso a tu esquema promoção, você aí o Bini nem. Antes que tu esquema promoção aí o Bini nem, e tu precisa aplicar-se maca. Tu irmã, aplicar-se de naran layar. Tu vai fazer? Aplicar-se layar. Aqui também. Na aplicação layar. Se o ensama ita tu download aplicação dane. Aplicação dane ita pela mai de iha. Google Play. Play Store. Tamne layar. Unisai. Download se rotona minha instalação de vela open quando ele vela open e te vela usa o de esquema na promoção você vem na torreta informação com a registração no aí vem linha no banheiro sai neto clique aí ali né. Centro, excelência, no preferência e a nível nacional, no internacional. Onde ativo para possível desenvolvimento da área de educação, pesquisa, nos serviços comunitários. A IB existe na Tina, essa número de Senhor tem a Timor-Leste e existe.